fui contactado por uma grande empresa, talvez a maior do mundo, talvez a maior do mundo, mas se não for a maior do mundo, está entre as três maiores do mundo. Eles vão fazer a primeira importação por volta do dia 20. 20 agora, daqui 2 dias. Vão trazer para o aeroporto. Não vou citar o nome do aeroporto, embora eu já saiba qual é o aeroporto, e nós vamos fazer esse transporte dessas vacinas para o destino que já foi considerado. Eu só te informo que o destino é Nordeste. Mas vocês estão sendo contratados, então, pelo laboratório, não? Nesse caso, eu estou sendo contratado pela Trading, tá? Eu estou considerado pela Trading. A Trading é que foi contratada por esse laboratório e a Trading me contratou para fazer o LED Maio. E você sabe quantas doses? Os cálculos que a gente fez, eu vou te dar um número referência, uma referência da Pfizer, tá? Vamos pegar. Hoje tem mais de 10 tipos de vacina, mas eu vou pegar da Pfizer que está sendo muito comentada. Para você ter uma ideia de dimensão, calcule uma caixa de pizza, tá? Aquela caixa de pizza que você come aí todo final de semana. Só que a caixa de pizza americana, que ela é um pouco maior, é uma quadradona. Não sei se você já viu ao vivo, ou se não, em filme aparece muito. Cada caixa de pizza daquela cabe 1.000 doses. 1.000 doses. Nossa. O que eu estou fechando com essa Trading, é isso. Vai dar em torno de 10 milhões de doses. 10 milhões de doses. Isso. Isso. Você... Em torno disso, tá? Porque eu não sei qual é, da onde é essa vacina. Eu te dei a referência de embalagem da Pfizer, tá? Pelo tamanho da embalagem deles. Essa que você, que a Trade negociou com você, você não sabe nem se não é da Pfizer? Tipo, não é da Pfizer. Não é da Pfizer porque a temperatura que eles estão exigindo não é menos 70. É a câmara de 2 a 8. Então, é a vacina, é uma outra marca de vacina. Pode ser até a chinesa. Eu não sei qual é, porque eles não informaram. Eu assinei um NDA que eu não posso falar, e eles mesmos não falaram. Mas eu sei que trata-se de vacina. E essa vacina possivelmente não passou pela Anvisa ainda. Nenhuma foi aprovada. É provável. O que eu acho que estão fazendo, que eu acho até salutar, tá? O que eu entendo, como é um negócio que vai para uma instituição, eu estou entendendo que eles já devem ter informação que a vacina é boa, estão fazendo um estoque, liberou na Anvisa e falou, opa, já tem aqui para vacinar meu povo. Entendeu? Eu acho que eles estão fazendo isso. Isso é uma presunção minha, tá, Nelson? É uma presunção minha, não estou dizendo que é isso. Você falou em 10 milhões de doses, é isso? 10 milhões de doses, aproximadamente. Quantos baús são necessários para você carregar 10 milhões de dólares? 10 milhões de dólares. Essa vacina está em dólar. Nós estamos falando aí... Invite container é um container, esse que você vê em porto, para movimentação aérea, tá? Um container de 20 pés, esse container menor que você vê aí nas rodovias, nos portos, ele possui 33 metros cúbicos. É a cubagem de um container, tá? De um teu. O termo logístico é teu. Tu entre equivalente... É a medida equivalente do container, 33 metros. O invite container, que é usado nos aviões cargueiros, ele tem 5 metros cúbicos. Então, ele seria 10% de um container, 15% de um container normal, tá? E virá abarrotado de vacinas. Está em torno de 1 milhão de vacinas, mais ou menos, de uma unidade. Em torno de 1 milhão de doses. Então, você vai precisar de 10 containers. Por aí. E é um container que você leva um a cada viagem. Exatamente. Só que lá o que, que você faz? Você desova, né? No próprio aeroporto você desova. Como toda a nossa frota é qualificada, né? Ela é refrigerada, esse material é desovado, coloca no nosso caminhão e o caminhão leva para o destino. Não, vai começar a embarcar lá.
no destino no domingo. Aí vai ter um schedule de planejamento de chegada. Não vai chegar tudo de uma vez, não. Provavelmente o primeiro envio será de 1 milhão de doses. Nós temos um contrato com o governo do estado de São Paulo. Eu atendo hoje a Secretaria Municipal de Saúde do estado. Eu tenho um contrato com o estado de São Paulo. O contrato com o Ministério da Saúde não é meu. É uma outra empresa que tem o contrato com o Ministério da Saúde. Esse processo de vacina está sendo capitaneado pelo Ministério da Saúde, pelo Pazuello, correto? Agora, o contrato com o estado, eu tenho. O contrato com o governo do estado de São Paulo, eu tenho. O governo do estado de São Paulo e o governo do estado do Amazonas. Eu também faço a logística do AN. Então, contratos em aberto, estão na internet, qualquer um pode consultar. Mas o contrato que você tem hoje com o governo de São Paulo não te dá o direito, assim, você não tem o direito garantido de fazer isso. Pode ser uma outra empresa? Pode ser que eles contratam, só que veja só, eu tenho contrato com o governo, né? Não seria muito lógico ele ter um contrato comigo e usar outro. Concorda comigo? Sendo que eu sou totalmente capaz, né? Totalmente capaz. Agora, eu tenho um contrato com o governo do estado, esse contrato é público, então eu não estou te falando nenhuma novidade. Se você entrar aí no Google, você vai ver que o contrato do governo é com a gente. Então, eu não estou te dando nenhuma informação confidencial, né? Porque o contrato, como eu disse, é público. Mas, assim, você não daria para você dizer hoje, por exemplo, quando é que você começa a transportar em São Paulo as vacinas de São Paulo? Sim, veja só, cara, assim que estiver liberado e a gente vê essa guerra aí do Dória, né, que ele quer começar em 25 de janeiro, tem aquela situação toda dele, o que que eu digo para você, Nelson? Se ele falar assim, aí eu vou começar dia 1º de janeiro, eu estou pronto. Depende só de um feedback do governo para me iniciar, entendeu? Nós atendemos hoje, a RBI, né, uma empresa de 20 anos de mercado, destinada à saúde, né? 99% das nossas operações são saúde. Entre os nossos, nós temos hoje clientes na esfera federal, na esfera estadual e na esfera municipal. A gente sabe, infelizmente, que esse assunto vacina, assunto Covid, ele virou um assunto politizado no Brasil, né? Então, o nosso presidente fala uma coisa, o nosso governador fala outra, né? Todo mundo puxando a sardinha para a sua brasa, o que eu acho péssimo para a sociedade, né? Essa briga de poder, essa briga política, eu acho que está tá sendo muito ruim para a sociedade como um todo, né? Espero que logo eles cheguem num comum acordo, mas nós atendemos grandes laboratórios multinacionais, né, privados, né, grandes, os maiores laboratórios do mundo que estão no Brasil, grande parte deles nós operamos, inclusive um deles que está sendo desenvolvida lá a vacina na Inglaterra, né? Por que que eu não cito o nome, Nelson? Porque por contrato de confidencialidade, eu não cito porque eu preciso de autorização para falar deles. A gente faz o processo todinho, tá? O processo da logística operacional. A gente faz desde a retirada do material no aeroporto, nos portos e aeroportos, até a entrega final. Mas hoje a nossa estrutura está todinha montada, não só em armazenagem, como em transporte, para atender essa demanda de vacinas. Nós estamos 100% qualificados. Eu não sei se você tem conhecimento, existe uma resolução da Anvisa, RDC 430. RDC significa Resolução da Diretoria Colegiada, chamada de RDC. Tem uma resolução recente, que é a RDC 430, onde que exige que todos os armazéns sejam qualificados com temperatura controlada, umidade controlada,
transporte de ponta a ponta controlado, dando informação de temperatura do medicamento que está dentro do baú, né? E nós estamos 100% qualificados nessa RDC 430. São poucas as empresas no Brasil que têm a qualificação que nós temos.